mas a nossa incredulidade, em razão da religião, nos ensina a ver um Deus homem, mal, um Deus que é mal, mas que não pode ser chamado de mal porque ele é Deus, então nós falamos que ele é um Deus bom, mas é um bom Deus que mata, né? é um Deus bom que tira as pernas de alguém que não deu o dízimo, não deu o dízimo, infelizmente, meu filho. Eu sou muito amor, sou muito misericórdia, eu sou gracioso. Pensa num Deus bondoso que eu sou. Mas eu te avisei, então você não deu o dízimo uma vez, aí furou o pneu do carro. Duas vezes você bateu o carro. Três vezes uma carreta passou por cima das suas pernas e você agora está alejado. Para você saber que eu sou Deus. Sou bom. Eu sou bom, saiba disso, filho. E eu tirei suas pernas porque te amo. Ficarás agora, usarás fraldas geriátricas, porque te amo. Tá bom, filho? Aprenda, viu? E vocês também. Aí vamos desenvolvendo. Aí nós passamos a acreditar nas grandes mentiras produzidas teologicamente articuladas dentro das próprias escrituras. Uma cegueira, projetar um Deus que só nos abençoa com fazendas e carros e prosperidades materiais Se nós tivermos a moeda da troca, se dá mil eu te dou dez mil, se dá dez mil eu te dou cem mil Se dá cem mil eu te dou um milhão, aí vem aquele jogo Mas tudo isso feito em nome de quê? Em nome da fé mas essa fé não pode ser a fé genuína, porque ela é uma cegueira, me, me leva a, a praticar coisas, porque eu não consigo enxergar a realidade de quem Deus é. Eu estava lendo hoje à tarde o texto de Segunda aos Coríntios, capítulo 9, capítulo quando Paulo fala sobre a lei da semeadura, gente, o quanto que a cegueira leva as pessoas. Ah, não enxergarem aquilo que Deus fala tão claramente nas páginas das escrituras porque eles dizem né, que a lei da semeadura é o seguinte se você semear muito, você vai ganhar muito aí a pessoa fica naquela ambição, vou semear muito no sentido, eu vou ofertar muito, porque eu vou ganhar muito e aí a pessoa fica na ambição de ganhar, de ganhar, de ganhar para ele prosperar, para ele ter, para ele enriquecer-se Enquanto que o texto está dizendo exatamente o oposto do enriquecimento próprio, porque o texto vai dizendo que aquele que semeia muito, ele colhe muito, se semeia pouco, ele colhe pouco. O que significa que os resultados de eu ter muito ou ter pouco vai depender do quanto eu dou. Mas o ter muito ou ter pouco não está para eu ser pobre ou ser rico, mas para eu exercer a mordomia cristã. Ele vai dizer o seguinte. Que aquele então que recebe de Deus, ele recebe para que ele possa distribuir. Não é uma ideia de que eu vou receber para engordar minha conta bancária. Não, Deus vai me dar, me fazer superabundar, vai, vai fazer eu abundar em toda a riqueza para que eu tenha os meios de superabundar em toda boa obra por isso que Paulo vai dizer, como está escrito, ele vai fundamentar, distribuiu, deu aos homens, a sua justiça permanece para sempre, aí está naquele princípio, ele fala assim, poxa vida, eu queria tanto que Deus me desse, me enriquecesse, para que eu pudesse abençoar dez vidas, dez... Aí Deus te prospera e você passa a abençoar 10. Aí quando Deus vê que você é um excelente administrador dos bens divinos, porque você distribui, Deus fala assim: agora eu vou te abençoar para você ser capaz de abençoar 100. Aí você passa a ser um concentrador de riquezas para distribuir as riquezas divinas. Você vai ter o dom da logística divina, de agregar coisas que Deus te dá. E você então sair distribuindo para quantos filhos de Deus necessitam. Aí você se torna de fato e de verdade, como diz a Escritura, um servo fiel. No trato para com as riquezas de origem iníquas, como diz Lucas capítulo 16, ou no trato para com as riquezas de origem terrenas. Aí Deus diz assim: olha, filho. Como você é fiel no pouco, porque as riquezas materiais são consideradas pouco em relação às divinas. Então, eu vou te colocar sobre o muito. Olha que maravilha. Ou seja, se você é fiel na sua mordomia terrena, imagine quando você passar para o plano espiritual, a mordomia que você não vai ter. Não é mordomia de não fazer nada, mas de ser inserido numa gerência maior, de bens maiores, do que meramente coisas terrenas. Mas quantos podem olhar o texto de 2 aos Coríntios, capítulo 9, e enxergar que o apóstolo Paulo não está ensinando o enriquecimento próprio, mas está ensinando a bênção de Deus sobre a vida de alguém que tem um coração reto para o enriquecimento de outros? Quantos são capazes de enxergar isso? Aí o problema da incredulidade, eu estou trabalhando a incredulidade dentro de um contexto de credulidade. É um antagonismo, né? É um paradoxo. Porque, como pode ser, uh, se eu sou crente, como posso ser incrédulo? Então, eu estou trabalhando a ideia de que muitas vezes nós, por termos um credo religioso, nos consideramos crentes. Você pode ser crente em relação àquele credo, mas o ser verdadeiramente crédulo ou crente em Deus. É você acreditar nas palavras dele, é você dar ouvidos à palavra de Deus, é quando Deus diz, filho, esse caminho não é bom, o caminho certo é esse. Você fala assim: puxa, Deus é a fonte da minha existência, Deus é a sabedoria uh, a, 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 a eterna, Deus é a suprema sabedoria, Deus é o único verdadeiro sábio de todo o universo. É dele que nós recebemos todo entendimento, toda consciência, todo o conhecimento. Então, se Deus diz que este é o caminho por, pelo qual eu devo andar, então eu vou caminhar por esse caminho. É dar o crédito devido a Deus e não falar como a serpente. Conversa. Deus fala assim, mas no final, ele diz que morre, mas não morre. É dar atenção. Não é sem razão que a escritura está cheia de apelos divinos, e sobretudo no Apocalipse, vamos encontrar aquele apelo expresso quando Jesus diz assim: Olha, quem tem ouvidos, ouça.